avaliação, é uma avaliação positiva no seguimento das últimas edições que temos feito e no seguimento do trabalho que estamos vindo a fazer no mercado. Portanto, acredito que é só com o tempo e com o trabalho que nós conseguimos chegar a um bom resultado e esta, no fundo, é a continuação da mesma. Sim, claramente. São resultados que nós já tínhamos de antemão alguma informação relativamente a este mercado. Era um mercado que sempre nos interessou. Com a AIMP tivemos a oportunidade de estar aqui presentes com a nossa empresa e com os nossos produtos e basicamente é uma participação que nós consideramos positiva. A AIMP tem sido um parceiro excelente para nós. Nós estamos recentemente como associados. Verificamos que temos um apoio muito interessante. Tem feito uns esforços enormes para nos auxiliar. Fazem tudo corretamente, a organização é muito boa e achamos que é um apoio interessantíssimo para qualquer empresa para vir também procurar novos mercados e para entrar nos próprios mercados. A AIMP tem sido fundamental. Nós, as pequenas e médias empresas, naturalmente não teríamos acesso a estas feiras se estivéssemos aí sozinhos e sem estes incentivos. E temos que, obviamente, agradecer à AIMP, a todos os seus colaboradores e principalmente na pessoa do Dr. Vítor Poças, que tem sido inexcedível no apoio a este setor.